Chegando nesse momento na Delegacia Regional de Polícia Civil na cidade de Bacabal, a equipe do DPM da cidade de Bom Lugar, 39º Batalhão. Segundo informações, aí seria uma pessoa, um jovem que teria agredido o seu próprio pai. A equipe do FT Enio e também do PM Felipe lá na cidade de Bom Lugar, que retornam novamente aqui à cidade de Bacabal para apresentar dessa vez um jovem que teria agredido aí o seu próprio pai. A gente vai obtendo aqui mais informações e atualizando você, nosso telespectador da TV Cidade, afiliada à Record TV. FTN vai apresentar nesse momento. Ele que já tem algumas... O que que tem a dizer aí, tá? Queria matar o teu pai lá, era, rapaz. Primo, o que é isso? Ô, meu primo, queria matar. O que foi que aconteceu lá, bebê? O que foi? A gente vai acompanhando as imagens dele. Ele que já tá todo lesionado aí, tá sangrando. E a equipe do FTN vai apresentando ele nesse momento. Meu bichinho, o que foi isso daí? Eu não fiz nada, eu não sei nada. Essa informação, tu queria agredindo lá o seu pai? Mentira, isso é mentira. O que aconteceu na realidade? É nada não, colo meu irmão, uma briga de irmão. Briga de família. Teria bebido, ingerido bebida alcoólica? Exatamente, ele bebeu, eu bebi também, mas jamais eu trisquei a mão do meu pai, você jamais. Você não agrediu o seu pai, não é? Não, jamais. Não... O que foi que aconteceu aí na tua testa aí? Isso foi quando meu irmão empurrou. Eu caí, fui no médico, o policial me acompanhou. E por que dessa confusão lá? É que o meu irmão tem inveja, porque eu sou solteiro, ele é casado, que sempre a minha mãe me apoia. Mas meu pai não tem nada a ver com o negócio de briga, essas coisas. O senhor ingeriu bebida alcoólica? Eu bebo, como ele bebe. O senhor usa droga? Não, jamais. Só cachaça mesmo? Só cachaça. Tá bebendo desde que hora aí? Não, desde tarde. Tá bebendo com ele, era? Vocês não, bebendo junto? Não, tá no barzinho. Quando eu cheguei em casa, eles que eu queria mandar, não sei o quê. Qual o povoado lá? Santo Antônio de Patrícia. A briga começou porque você chegou em casa bêbado, ele reclamou, foi isso? Foi, exatamente. Diz que ele é a casa que é dele, assim não. Você não podia entrar na casa? É, que eu moro mais minha mãe e meu pai. E ele não, ele é casado, tem a mulher dele, a esposa e um filho. Eu falo assim, na minha casa que mora eu, minha mãe e meu pai. Quando eu chegar em casa, como é que vai ficar essa situação com o teu irmão? Com o meu irmão, exatamente o que eu falo. Com o meu irmão, o jeito que a minha mãe eu falo. Eu considero ele, o filho dele pra mim é um herdeiro, que é meu sobrinho, Thales, que é, é o filho dele, o Thales. Como a Cássio, Tasso, Isabelle e Ítalo. A gente acompanhou aí a versão dele a respeito dessa informação, dessa confusão que veio lá do interior da cidade de Bom Lugar. A gente vai começar nesse momento com o PMN, que vai trazer mais informações a respeito dessa ocorrência policial. Estamos apresentando. A informação de que ele teria agredido o próprio pai, é verdade? O próprio pai que relatou, né? Inclusive o pai tá lá, só não veio porque ele é já de idade, tem problema de coluna, ele disse que não tinha como fazer essa viagem agora, mas que amanhã ele procuraria a delegacia. Primeira vez que acontece essa confusão lá envolvendo a família? Não, eu já, depois que eu vim para Bom Lugar, né? Que eu fui para Bom Lugar, no caso, no Santo Bacabal, depois que eu fui para Bom Lugar, ele já foi conduzido até mesmo pela minha guarnição. Na época era eu, soldado Paiva e soldado Lima Júnior. Ele brigou com o irmão dele na época que ele foi conduzido a primeira vez. É uma confusão já antiga de família. Sim. Diz que eles não se cheiram muito bem, não. Eles querem, dizendo ele que é inveja que o irmão dele tem dele por ele ser dançarino da banda Calypso. Quando a guarnição chegou lá, tentou algum tipo de reação ou se entregou de boa? Não, a princípio ele disse que não iria, que ele não estava fazendo nada e tal, mas aí a gente só aumentou o tom de voz, ele percebeu que o negócio poderia ficar pior para ele e aí ele resolveu colaborar. Essa lesão que ele tem, que está sangrando, foi ocasionada dessa confusão? Sim, quando nós chegamos lá ele já estava ensanguentado, né? Tá com muito sangue no rosto, aí só está melhorzinho agora porque foi feito o procedimento médico. Qual o procedimento que foi tomado por parte da equipe? A nossa equipe, ao constatar que ele realmente estava na briga, né, e aquele início de resistência dele, de imediato demos voz de prisão, colocamos ele na nossa viatura e trouxemos para o médico, né, para averiguar o estado, que até então a gente não sabia, né, como é que estava a profundidade do ferimento. O que será feito agora? E o outro envolvido na confusão? O que aconteceu com ele? É, o outro envolvido dessa de hoje é o pai dele, né? O pai dele está na casa dele lá, diz que não tem condição de vir hoje. Né? Até por conta do problema da coluna dele que se agravou devido à discussão e briga com ele, né? Mas aí ele disse que amanhã ele vai providenciar a vinda dele para cá. Então
Conversa aí com o FTN, que falou a respeito dessa ocorrência do dançador da Calypso, o dançarino da Calypso lá da cidade de Bom Lugar, que foi apresentado aqui na Delegacia Regional de Polícia Civil, de um conflito antigo que ele já tem com seu irmão. E dessa vez passou para o pai. Ele que teria agredido, teria matado, tentado matar aí o seu próprio pai, e acabou sendo apresentado durante esse final de semana e encontra-se à disposição aí do delegado plantonista Rildo Portela.